pouco. Chegando na área. Chega de treinamento. Agora é a hora da verdade. Vão para a zona segura. Contrato de oportunista marcado. Hostil chegando na área. Olho nos suprimentos marcados. Assegurar o pacote. Tudo bem, pessoal. Vamos trabalhar. A equipe inimiga está acompanhando a sua posição. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Próximo objetivo localizado. Aqui tem blindagem. Contrato concluído. Deixa o volante comigo. Carga de armamento aliada a caminho. Aqui tem blindagem. Tô na mira dele. Onde atira? Fui atingido! Fui atingido! Helicóptero inimigo! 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 Aqui tem equipamento. Inimigo! Plante aliado acima. Entendido. Plante inimigo acima. Já chegando. Tô indo. Aqui tem blindagem. Atacando o alvo. Aqui tem blindagem. Meu piloto. Fui atingido. Fui atingido. Obrigado. Patrulha inimiga. Eu vou de carona. Caixa de armamento aliada a caminho. Sai do meu lugar!
Já se aproximando, realocando a zona segura. Vai para aquele local. Vai pegar aquela blindagem. Marcando FA. Deixa pra lá. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Helicóptero inimigo! Arma de sentinela ativada! 25 restando! Olho aberto! Armando Claymore. Vou colocar a gente no ar. Armando Claymore. Faço marcha. Caçada derrubada. Muito bem. Marcando coordenadas do ponto. Contrato de caçada marcado. Caçada marcada. Soldado inimigo a caminho. Pássaro aqui. A nossa equipe está na zona segura. Eles estão mirando em mim. Arma de sentinela destruída. Estação ativada. Os custos das estações de compra foram ajustados. Inimigo derrubado. Movimentação. Soldado inimigo a caminho. Contato com tropa. Alvo marcado! Movimentação! Estão atirando em mim! A situação acabou! Os inscritos voltaram ao normal! Marcando coordenada extra. Marcando de fora. Sobe ataque! Movimentação rápida, marcado!
inimigo chegando na AO. Contato! Indo por aqui. Alvo marcado! Já se movendo! A gente devia ir para a zona segura. Marcando coordenadas do ponto. Estão atirando! Só 10. Dá para ganhar! Vanda e Adam! Começando uma retomada! Não restam alvos. A vitória é sua.